bem, boa tarde a todos. Eu sou o Léo Moraes, né, eu coordeno a Escola de Música aqui do Projeto Cordão. É, este grupo, é, a gente chama ele de Grupo de Prática de Conjunto. Né, é, hoje é uma festa para a gente, porque completa um ano, né, de atividade do projeto de educação musical aqui no Projeto Cordão. Né, já existia... É, desde o primeiro festival, a banda Cordão Pixinguinha. E no ano passado, no segundo festival, nós anunciamos o início desse trabalho de educação musical inteiramente gratuita. Então, quem tem interesse, conhece alguma criança, é, a gente atende crianças, jovens e adultos de todas as idades, inteiramente gratuito, basta que venha aqui para ter aula conosco. Então, é, quem tiver interesse, tiver alguém para indicar, etc., pode entrar em contato comigo. É, eu criei recentemente um Instagram, uma página que é Escola de Música do Projeto Cordão. Só mandar uma mensagem para mim por lá, que daí a gente combina, tá? Atualmente nós estamos tendo aula duas vezes por semana, na terça-feira e na sexta-feira. E... é, devido à grande demanda que a gente tem por busca de aulas, é, a gente criou grupos, é, aulas em grupo. Então esse aqui é um grupo que se formou a partir de uma dessas aulas, que é um grupo que é voltado, é, diretamente para que a gente aprenda a tocar em conjunto, tocar em grupo, né? Então aqui tem gente que já tocava, gente que nunca tocou, gente que está começando a tocar agora, né? Então é um grupo educacional aberto a todo mundo. Nós temos aulas de piano, nós temos um piano maravilhoso aqui, nós temos, é, aula em grupo de violão, é, aprende-se teoria, harmonia musical, percussão, é, e tudo isso a gente tem que fazer um agradecimento sempre especial ao Rafael Valim, a Camila Valim, ao Tino Toledo, que é quem proporciona para todos nós esse encanto, né, que é a arte, a cultura de modo geral. Então essa primeira música que nós apresentamos é um tango chamado La Comparsita, e agora a gente vai apresentar um bolero chamado Bésame Mucho. Agora a gente vai fazer uma homenagem a um grande artista, esportista do Brasil, é, o tema da vitória, que é o tema do Ayrton Senna. Mas tem que passar aqui a passar.
Esqueça. Cadê?
Bem, agora nós vamos para a nossa última música. É a última música. Reitero o convite a todos que gostariam de aprender algum instrumento, quem nunca tocou, quem já tocou um pouquinho. Então, é só entrar em contato com a Escola de Música do Projeto Cordel, tá? Muito obrigado pela presença de todos. E aproveitem que tem muito mais arte, cultura, música, tudo para vocês aproveitarem hoje. Muito obrigado. Imagino que a maioria de vocês conheça o refrão dessa música. Então, como a gente é um cordão unido, vamos cantar um pedaço do refrão conosco? Vem, vamos embora.